O vinho de Babilônia? Agora, a Bíblia fala muito sobre Babilônia. E nós estivemos falando sobre este assunto nas últimas palestras. E na noite passada nós falamos de Apocalipse capítulo 13. E nós olhamos os vários componentes da primeira besta, aquela que se levanta do mar. E nós vimos que ela fala com a boca de um leão. Ela tem a boca de leão. E o leão era símbolo de quê? De Babilônia. Agora, a Bíblia quer também nos advertir que o povo de Deus está em Babilônia e que, em algum estágio, Deus vai dizer: Saí dela, povo meu. Não é isso? Agora, o que seria se Deus dissesse para você: Saia de Babilônia e você não tivesse a menor ideia do que Babilônia é? Isso não seria um problema? Como você sairia dela se você não sabe o que ela é? Então, a Bíblia tem que, de fato, definir Babilônia para nós, para que nós saibamos do que é que nós temos que sair. E nós olhamos alguns indícios, pistas, já vimos isso. Nós identificamos alguns dos componentes de Babilônia. E um dos principais componentes, aquele que contrafaz o Filho de Deus, que está no lugar do Filho de Deus, porque Babilônia significa Bab, portal para o conhecimento, para a sabedoria, para Deus. E a palavra Babilônia como um todo significa confusão. Então, essa palavra nos diz que há uma outra forma de salvação além de Jesus Cristo. E a besta a que ela se refere, o poder do chifre pequeno, forma um componente muito importante. É o falso Cristo, aquele que está no lugar de Cristo, o anticristo. E, portanto, se esse poder será seguido por todo mundo, e na noite passada nós vimos. Que o mundo inteiro se maravilhou após a besta ou foi impressionado pela besta, sim, todo o mundo. Então, quão proeminente deve ser esse poder? O que ele representa? Por que, que Deus o condena com palavras tão fortes? Eu vou lhes dizer por quê? Porque é um sistema contrafeito. É um sistema de contrafação que tenta vender a si mesmo como se fosse uma coisa real, quando de fato é um sistema falso. A Bíblia nos diz: nada tem de que ver com as obras más das trevas, mas em vez disso exponde essas obras. Efésios. Então vamos dar uma olhada em por que esse sistema é chamado de Babilônia. E que papel proeminente esse poder que é a besta, que nós tristemente identificamos como papado, que papel desempenha nessa trindade babilônica? Temos, portanto, uma firme palavra de profecia, a qual faríamos bem em ouvir, como uma luz que brilha em um lugar escuro até que o dia apareça. E a estrela da manhã se levante nos nossos corações. Segunda Pedro 1,19. Nós temos que estudar diligentemente as profecias. Nós temos que saber o que vai acontecer por trás do palco. Nós temos que saber por que Deus diz essas coisas. Jeremias 51, 6 e 7, falando sobre a Babilônia literal, diz: Fugi do meio de Babilônia, e que cada homem entregue a sua alma agora o tipo a Babilônia literal é o nosso manual para nos dizer por que Deus também chama essa Confederação do tempo final de Babilônia não seja apanhados em sua iniquidade pois este é o tempo da Vingança do Senhor ele lhe dará a recompensa portanto esse sistema é um sistema enganador é uma religião falsa e leva as pessoas para a perdição Babilônia se tornou uma taça de ouro na mão do Senhor e fez com que toda a terra se embebedasse. As nações todas beberam do seu vinho. Em outras palavras, as nações que beberam o vinho de Babilônia, elas ficam malucas. O vinho na Bíblia, agora, se Jesus é a videira, então o vinho que vem da videira deve ser o que ele fala. Deve ser o seu fruto, deve ser as suas doutrinas. Portanto, Babilônia tem doutrinas falsas. Agora, nós vamos lidar com as falsas doutrinas hoje à noite. Nós vamos ver por que a Bíblia define este sistema como Babilônia. E para fazer isso, nós vamos fazer uma visita à antiga Babilônia. É por isso que ela era chamada de Babel porque lá o Senhor confundiu as línguas do mundo inteiro. Gênesis 11, 7 a 9. Isso tem sido um espinho na carne do diabo desde essa época. Quando eles estavam construindo a Torre de Babel para unificar a apostasia em relação a Deus, porque Deus havia dito que jamais destruiria o mundo com um novo dilúvio, eles então construíram uma torre em caso Deus tentasse alguma coisa parecida no futuro. Então Deus separou as nações. Isso foi uma coisa essencial para a nossa salvação. Porque ao separar as nações, essa constante tensão no planeta levaria as pessoas a buscar a Deus. Porque se vocês são ameaçados uns pelos outros, vocês buscam a Deus. E Deus pode ficar nas mentes dos homens. O diabo não gosta da separação. Ele quer um sistema unitário pelo qual todos o adorem. E então se seguiu outro anjo dizendo. Agora, este é o livro do Apocalipse. Caiu, caiu Babilônia, aquela grande cidade, porque ela embebedou as nações com o vinho da ira da sua fornicação. Apocalipse 14, 8. Portanto, em outras palavras, aqui você tem um sistema que está vendendo vinho, que está cheio de fornicação, que é apostasia para com Deus. Agora. Se você está se apostatando de Deus, a quem você está servindo? A outro poder. A outro poder. Ele também tem uma roupa. Ele se apresenta ou sob uma forma, ou sob outra forma, ou sob a forma que ele quer se apresentar. Mas, em qualquer forma que seja, não é o modo de Deus, é o seu modo. Então, aqui está um sistema falso que foi estabelecido. Agora, Apocalipse 16, 19 nos diz: e a grandes cidades, se referindo à Babilônia espiritual, não pode ser a antiga Babilônia, porque Deus diz que a antiga Babilônia nunca seria reconstruída. Ela serve apenas como tipo, e um tipo por definição é sempre menor do que o antítipo. O cordeiro representa Jesus Cristo. Então, o cordeiro é apenas um pequeno exemplo do antítipo, que é maior e mais proeminente, que é o próprio Cristo. Babilônia, o tipo, permanece para aqueles que se apostatassem contra Deus e numa escala maior e mais ampla no final dos tempos. Representa todos aqueles que formam a confederação para se oporem a Deus. Jerusalém serviu de tipo de todos aqueles que seguiriam a Deus e buscariam uma salvação através do cordeiro. É isso que é a tipologia. Então, aqui nós temos esta grande cidade que foi dividida em três partes. Agora, nós sabemos que Babilônia tem três componentes. Então nós vamos lidar com cada um desses três componentes nesta série de palestras. Então não perca nenhuma palestra. E as cidades das nações caíram e Deus se lembrou da grande Babilônia para lidar a taça do vinho da sua ira. Então, se você permanecer em Babilônia, você vai ter que lidar com este lado da questão. Deus há de lhe conceder uma recompensa. E eu vi três espíritos imundos como rãs. Isso é pesado. O espírito que atua em Babilônia consiste de três espíritos imundos. E eles saíram da boca do dragão isto é, Satanás. Porque a Bíblia define o dragão como Satanás em Apocalipse, capítulo 12. E da boca da besta, o Apocalipse nos diz acerca da besta. E nós já lidamos com ela em pormenores. O poder do pequeno chifre, de Daniel, capítulo 7. E a besta que sai do mar, Apocalipse, capítulo 13. E nós, tristemente, tivemos que identificá-la como o papado. E da boca do falso profeta vocês sabem que em outras línguas esta expressão fica muito mais clara se você pega o alemão por exemplo então é und ich sage aus dem Mund das Drachen und aus dem Mund des Tiers, und aus dem Mund des falschen Propheten se você consegue entender o que eu falei há uma palavra mais dura e uma palavra mais suave para a palavra boca e o dragão e a besta eles recebem a palavra mais dura para a boca, e o falso profeta recebe a palavra mais suave. Agora, o falso profeta são todos aqueles que conheceram a verdade, mas voltaram para o sistema matriarcal da igreja. Pois eles são os espíritos de demônios que operam milagres, e nós olhamos os milagres na última noite, e esses milagres enganarão as pessoas. Que saem até os reis da terra. Aqui está se referindo aos sistemas políticos do mundo. E qual a proporção do mundo? O mundo inteiro, a fim de reuni-los para a batalha do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Então o conflito vai acontecer entre essa falsa trindade e o povo de Deus, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Portanto, a Babilônia mística consiste do componente do dragão. O dragão, Satanás, operando diretamente com o homem. Isso seria o espiritismo. Estranhas ocorrências, aparições. Todas essas atividades espíritas, a besta, a religião organizada que culmina no papado, e o falso profeta, aqueles que conheceram, mas que voltaram para as profecias falsas. Eusébio nos diz que Constantino, para recomendar a nova religião aos pagãos, transferiu os ornamentos externos aos quais eles estavam acostumados. E a evidência aponta para o fato de que o cristianismo logo se tornou paganizado. E apenas usava a roupa do cristianismo. E essa roupa vem dos escritos das sociedades secretas. A gente pode voltar ao passado até Simão Mago. Simão Mago seguia Pedro e a Paulo até Roma. E ele era um mágico. Ele era um sacerdote pagão que colocava uma roupa de cristianismo porque ele queria ter aquele poder. E Pedro o repreendeu. E esse Simão mago, porque o nome Simão também significa Pedro. Ele o seguiu até Roma. E essa mistura oculta entre o paganismo e o cristianismo encontrou guarida ali. E ele se tornou o PTR. E as letras PTR nada tem que ver com Pedro Simão o apóstolo, mas elas indicam Simão Mago. Eu sei que depois que eu partir, lobos famintos virão entre vós e não pouparão o rebanho. Mesmo o nosso meio homem se levantarão e distorcerão a verdade para extraviar até os discípulos. Os ensinamentos de Mago do Simão Mago eles vieram de Samaria, eles eram cabalísticos em natureza. E do cabalismo veio o gnosticismo. E o gnosticismo é o ensinamento de que o Messias é Osíris. Portanto, as antigas mitologias do Egito, que vieram do livro dos mortos, que vieram de Tutmosis III, que foi o próprio Faraó que entrou em conflito com Moisés que era o sumo sacerdote do ocultismo e do paganismo. Essa religião de Osíris e Ísis, a deusa, esta religião. Como podemos dizer isso? Esta mistura religiosa de coisas humanas e divinas, essa adoração androgênica, porque as divindades eram tanto masculinas quanto femininas, elas eram é, intercambiáveis, essa religião é que foi trazida para dentro do cristianismo. Agora, os deuses antigos, se nós queremos encontrá-los na moderna Babilônia, nós teremos que olhar na antiga Babilônia. Os caldeus adoravam Bel ou Merodach. E então havia Nino, o filho. E o filho era também adorado como Tamuz. E as mulheres de Israel gostavam de chorar por Tamuz. Porque ele era um Messias artificial e contrafeito. O diabo tinha preparado um Messias antes que o verdadeiro aparecesse para que o povo não aceitasse o verdadeiro. Como sabemos que Jesus é o Messias verdadeiro? Você se lembra da profecia? Você se lembram da profecia sobre o Messias? A profecia das 70 semanas, aquela profecia que os rabis diziam que você seria amaldiçoado se você a lesse, sua mão, seu dedo, seu pulso, seu braço, todo você amaldiçoado se você contasse as 70 semanas, porque ela identifica o verdadeiro Messias. Então, o Messias falso já estava lá. E o seu nome era Tamuz. E também havia a deusa Reia. Ela era adorada como Ishtar, a palavra da qual temos a palavra Páscoa hoje em dia, Astarte, Beltis. E ela era a rainha do céu, sim, a rainha do céu. E ela era conhecida porque ela placava a ira das pessoas. Agora, no catolicismo, nós temos exatamente a mesma coisa. É declarado que ninguém vai ao Pai senão através de Jesus. Mas ninguém vai a Jesus senão através de Maria. E Maria é a mediatriz, ela aplaca a ira do filho. Então, nós temos um sistema similar a aquele que nós tínhamos nos tempos de Babilônia. Agora, se você pega essas religiões e você olha para elas em base mundial, no Egito, essas deidades eram adoradas como Ísis, a deusa, e como seu filho Osíris. E Osíris era aquele que morreu, se tornou parte do sol, ressuscitou e voltou a esta terra como Horus. Horus era o filho divino e a mãe divina era Isis. Então, você tem mãe e filho sendo adorados. Na Índia, eles eram adorados como Isis e Suara. É a mesma religião. De fato, a religião babilônica é hoje a religião universal de todos os sistemas religiosos. A China era Xingmu e a mãe santa e o filho. Na Grécia, Ceres ou Irene e Pluto. Em Roma, era Fortuna e Júpiter, Puer. Esse era o um antigo sistema de adoração. É interessante que o mais atual seminário sobre o cristianismo no mundo hoje, o assim chamado Seminário de Jesus, no qual estão falando sobre uma nova reforma, Deus proíba que nós a chamemos de reforma. Eles ali falam sobre uma reforma, eles querem colocar Jesus lado a lado com Osíris. Eu tenho problemas com isso porque um é a contrafação do outro. E as doutrinas religiosas associadas com o livro dos mortos, que dizem respeito a Osíris, elas são totalmente o oposto do que a Bíblia diz. Bem, Ezequiel 8,16 16 diz: À ah, porta do templo do Senhor, entre o pórtico e o altar, havia 25 homens com as costas voltadas para o templo do Senhor e os seus rostos voltados para o oriente. E eles adoravam o sol na direção do oriente. Portanto, o antigo Israel, embora conhecesse o poder de Deus, já estava pervertido para este tipo de paganismo. E eu lhes explico por quê? Porque é uma religião muito sofisticada. Não subestimem o paganismo. Nós pensamos que essas pessoas eram tolas ou estúpidas porque elas adoravam os deuses pagãos. Nós não somos menos estúpidos. Vocês sabiam disso? A maioria da minha vida eu servia aos deuses pagãos sem mesmo imaginar, mas isso foi um fato na minha vida. Portanto, eles adoravam o sol, porque o culto ao sol é uma contrafação perfeita da adoração ao Messias. Em outras palavras, é fácil substituir um pelo outro, colocar a roupa certa nisso e aplicar a liturgia certa, e então você obtém uma nova religião. Agora, a religião vem da lenda de Nimrod e de Semiramis. Nimrod era um guerreiro que lutou contra Deus. Foi ele que se apostatou. E por isso ele foi condenado à morte. E sua viúva, Semiramis, alegou que ele tinha ressuscitado e que tinha sido levado para o Sol, e que tinha renascido através dela. E assim como os peixes nadam nas águas do rio Eufrates, assim o símbolo do peixe se tornou o símbolo do Deus que protegia Nimrod nessa transição e então ela deu à luz a uma criança que era naturalmente o nascimento ou o renascimento ou a ressurreição se você preferir daquela criança Osíris na Escandinávia eles adoravam como Friga e Balder Vênus e Adonis em Roma e Astorete e Baal na Fenícia e a criança se tornou a portadora do pecado e se tornou o Salvador. E esse era o seu nome. Ele era chamado Zoroastro. Por falar nisso, o Zoroastrismo está vivo e muito bem no Oriente Médio. É a semente da mulher, Mitras, o Salvador. E o Mitraísmo é uma das formas mais sofisticadas da adoração ao sol. E nós lidaremos com o mitraísmo, porque é impressionante quem Mitra foi e o que o mitraísmo é hoje em dia. Mesmo aqui nos Estados Unidos você ficará surpreso de quão ativo ainda está o mitraísmo. Dionísio também é portador de pecados. Baco, o ramo. Vishna, a, o homem vítima. Osíris, o rei dos reis. Vocês reconhecem esses títulos? Todos esses títulos pertencem a Jesus Cristo, mas eles foram usurpados por essas divindades pagãs. Agora, se você fosse o sacerdote desses deuses pagãos, então você adorava esses deuses sob muitas formas. Uma das formas mais proeminentes era a forma do deus Dagon. E o sacerdote de Dagon, Dagon, é. a palavra egípcia para Deus, Dag é peixe. Então, é a forma de peixe desse Deus. Os sacerdotes usavam uma boina sob a forma de peixe na cabeça, e eles também usavam um casaco completo de peixe. E o peixe no Antigo Egito e nas religiões pagãs se tornou o símbolo de Dagon. Nessa forma particular, a egípcia, você tem os chifres do touro. O touro, a primeira letra do alfabeto hebraico, era o símbolo do touro, o aleph. Isso equivalia ao alfa no Oriente. O alef simbolizava o elefante. O elefante se torna o touro do Oriente. E essas criaturas se tornam símbolos do Deus Sol. Portanto, você tem adoração ao touro e você tem adoração ao elefante, e os chifres que havia entre os olhos do touro são também o símbolo de uma meia-lua, a lua sob a forma de foice, que se torna um símbolo do ventre da mulher que recebe o renascimento do deus sol. Portanto, mais tarde, ele se torna um pouco mais sofisticado e os sacerdotes de Dagom Passaram a usar a boina sob forma de peixe e também o casaco, e então, mais tarde, eles substituíram o um casaco de peixe por roupas coloridas, normalmente nas cores escarlate, que é a cor do sacrifício, e púrpura, que é a cor da realeza. Agora, você reconhece que tipo de boina está aqui em cima? Será que as pessoas a utilizam hoje sob outra forma? Sim, claro que sim. Vamos tentar agora encontrar esse tipo de boina entre os Achados antigos de Babilônia. Sim, nós podemos achá-la. Esta daqui vem do Museu de Pérgamo. Eu mesmo tirei esta foto. Ali você tem o símbolo do sol e as linhas onduladas, por falar nisso. Linhas onduladas emanando do sol são o sinal do símbolo feminino. Linhas retas são o sinal do símbolo masculino. Através da união do, das divindades masculina e feminina, você tem o nascimento do Salvador. E aqui você tem o sacerdote dagon caminhando em volta com baldes. Ali estão os baldes contendo água santa. E você tem essas escovas que foram feitas com isopo. E então eles aspergiam as pessoas para lavá-las. Será que esse ritual ainda é praticado hoje? Claro que sim, e mais ainda. Aqui você tem um sacerdote, o sumo sacerdote de Dagon. Ali você tem o símbolo no céu do deus Shamash, que é o símbolo da divindade. Ele tem asas, normalmente as asas de uma águia. Ali você tem o símbolo solar, que são duas estrelas sobrepostas uma sobre a outra, com oito raios. E se você se encontrasse com o sumo sacerdote, você tinha que se curvar ao sumo sacerdote. E se ele então era representante do próprio Deus, você tinha muitas vezes que beijar o seu anel ou beijar até o seu chinelo. Agora, se nós formos a Roma, que está o Panteão no centro de Roma, este é o lugar onde todas as divindades é, dos tempos antigos eram adoradas. E ali fora você tem esta pequena estátua aqui. Onde você tem um cuboide que é também um símbolo do paganismo por falar nisso. Então você tem o alef ali no fundo, o símbolo do sol. Então você tem a estrela que é o símbolo fálico de Osíris. Então na parte de cima está o símbolo da cruz. Mas nós vamos falar sobre isso mais tarde. Se você vai até o panteão, você vê coisas interessantes no chão. Você tem quadrados. As divindades pagãs eram representadas ou com um quadrado ou com um círculo. Então, você tem círculos e você tem quadrados. E porque elas eram boas e más, elas representavam os dois aspectos, portanto, você também tem quadrados brancos e quadrados pretos. Agora, se nós vamos a, até algumas igrejas católicas romanas, você vai descobrir nas catedrais, você vai descobrir o peixe também lá. Este é o antigo símbolo de, da deusa Astarte. Ali está a boina do peixe com o símbolo da estrela, ou o sol e a meia-lua ali mais na frente. E então você tem uma enorme quantidade de símbolos pagãos disponíveis, muitos dos quais são usados ainda hoje. Este aqui é usado pelo mundo médico e aquele ali é muito interessante. Esse vem do hinduísmo como símbolo da divindade pagã. E havia também o deus Osiris. E aqui você tem alguns símbolos interessantes sobre a boina do Papa. Ali você tem os símbolos principais da divindade solar. Ali estão os quatro raios dentro do círculo. E ali está uma cruz que é conhecida como Cruz Maltese. E os cavaleiros de Malta usam esse tipo especial de cruz. E quando você vê essa cruz particular, preste atenção: ela é um símbolo direto da divindade solar. Ela nada tem a ver com o cristianismo. Bem, vamos avançar. Aqui está um dos reis dos tempos antigos. Este é um rei assírio, Sardão. O que é que ele tem ao redor do pescoço? Vocês conseguem ver? Esse artefato está no museu britânico. Ali você tem a cruz Maltês, que é a mesma cruz que o Papa tem no seu lado, e ele está apontando aqui com o dedo assim, que é um símbolo daquele. Ele quer dizer a divindade única, o número um. Que representa o Deus Sol. Ali você tem um símbolo que nós acabamos de ver na mitra do Papa, o símbolo do Deus Sol. Ali há outro símbolo, você tem o quadrado e o compasso que você encontra na maçonaria. Ali você tem a meia-lua com a foice dentro dela. E você encontra esse símbolo em muitas religiões. Ali você tem um símbolo com camadas múltiplas que é encontrado nas religiões astecas de adoração ao sol. Esses são alguns dos principais símbolos da adoração do sol. Sol que você pode encontrar em tempos antigos. Mas onde podemos encontrar esses símbolos hoje em dia? Provavelmente no papado. Bem, todos esses aqui estão usando mitras de peixe. Aquelas ali são mitras de Dagon. Vamos até a Basílica de São Clemente, uma das igrejas de Roma. Vamos descer até embaixo. Você vai descobrir que eles usavam um altar que por um lado estava decorado com símbolos cristãos e do outro lado petroglifos de adoração pagã ao sol. Então, as duas religiões eram adoradas na mesma capacidade, usavam os mesmos lugares, trocavam os altares e eventualmente fundiram-se em uma só. A história da igreja nos diz: o cristianismo se tornou uma religião estabelecida no Império Romano, e tomou o lugar do paganismo. O cristianismo, como existia na Idade Média, pode ser chamado de paganismo batizado. É muito interessante. Vamos ver o que a Igreja Católica Romana tem a dizer sobre isso. Uma acusação tem sido sempre feita que o catolicismo é incrustado com muitas gravuras pagãs. O catolicismo está pronto para aceitar essa acusação e pronto até para se vangloriar dela. O grande Deus Pan não está realmente morto. Ele foi apenas batizado. Então o paganismo está dentro da igreja. E a divindade verdadeira por trás dos bastidores, que é adorada, não é Jesus Cristo, mas é Osíris, em qualquer forma que ele assuma. Sob a forma de Pan, você o encontra nos bosques. Ele era o Deus dos bosques. Ele era o Deus do medo. É daí que vem o pânico. Esse deus Pan é aquele que é adorado ou como um lindo rapaz que carrega as ovelhas como pastor, ou é adorado sob a forma que ostenta pés de bode. A depender de que aspecto você esteja observando. Porque, se você o adora no sentido positivo ou se você o adora no sentido negativo, ele é a mesma divindade. É a mesma coisa se você o adora como Lúcifer ou se você o adora como um Deus bom. A luz e as trevas encontram-se na mesma divindade. Bem, quero levá-los até esta catedral católica romana muito famosa. Eu estava procurando esses símbolos em alguma. Catedral Católica Romana no sul da Alemanha. E ali eu encontrei o que eles chamam de estátua de Davi. Você pode ver ali na frente: um rapaz carregando a ovelha ao redor do pescoço. E eu fiquei imaginando se essa representação de Davi ou se era a representação do outro. Bem, não é difícil de decidir isso, porque o que, que ele tem na mão? Ele está carregando a flauta de pã. Agora, será que Davi alguma vez tocou a flauta de pã? Não! Davi não carregaria a flauta de pã, ele tocava a harpa. Então, esse instrumento nos diz que este é pã, e não Davi. Então eu fiquei interessado, tendo visto pã ali, se eu encontraria pão em sua forma negativa, na mesma construção, no mesmo prédio. E vejam só, Ali está. Ali está Pan com os pés de bode. E todos os símbolos do paganismo, incluindo Jano, que tinha dois rostos. Este é o paganismo em sua forma mais elevada. Se você vai até a Catedral de São João no Laterano, que é a igreja onde o Papa fala ex-cátedra, ou se você vai até a Catedral de São Pedro, todo o sistema ali, toda a construção é um sistema de adoração ao Deus Sol. O local é um sítio antigo. Por falar nisso, a maioria das catedrais no mundo são construídas nos mesmos lugares em que os deuses pagãos eram adorados. A construção desses edifícios ocorria de acordo com os ritos pagãos antigos. Então, aqui você tem o triângulo, por exemplo. Você tem a famosa cúpula do sol. E você tem essa estrutura em pilares, que é normalmente conhecida como o assento da deusa. E se você entra neste lugar, no chão você encontra o título oficial do Papa, que é Pontifex Maximus. Agora, esse título vem lá de Babilônia. Ele sofreu mudanças ao longo do tempo. Quando a medo conquistou Babilônia, os medo assumiram também a sua religião. Esse mesmo sistema religioso, os sacerdotes de Babilônia se revoltaram em algum momento e foram expulsos e fugiram para Pérgamo. E ali, o Pontifex Maximus residiu até os tempos romanos, quando ele deu o seu título as suas vestimentas e todos os poderes de ser uma divindade, bem como de ser um sumo sacerdote ao imperador. E é por isso que os imperadores romanos receberam o título Pontifex Maximus. E quando Roma declinou e o trono de César se esvaziou. O bispo de Roma alegou que tinha o título Pontifex Maximus, que significa o construtor de pontes. Ele é a ponte entre o céu e a terra. Então ele toma o lugar de Jesus Cristo, que é a ponte entre o céu e a terra. E se você quer ver se nós conseguiremos descobrir mais símbolos interessantes, este no chão do Vaticano, veja. O que é que nós temos aí? Nós temos uma coroa tríplice Onde nós vimos isso? É um símbolo da antiga religião que nós vimos ali associada com o sistema babilônico e os reis assírios. Aqui você tem outro símbolo interessante: o leão com as asas de águia. Como que a Bíblia define isso? Define que é a Babilônia. Então você tem a flor de lis, que é o símbolo da união do masculino com o feminino. E então você tem a cauda bifurcada, que é o símbolo do dragão. Tudo isso está ali. Você tem até o trono pagão, que eles dizem que é o assento de Pedro. Agora, para se qualificar para a salvação, você tem que entrar pela porta. Notem como isso está baseado na verdade, porque o diabo é a contrafação da verdade. Cristo diz: Eu sou a porta, ninguém vem ao Pai senão por mim. No paganismo, há três portas. Uma grande, uma pequena e uma média. Uma representa o masculino, outra representa o feminino e a terceira representa a divindade infantil. Então você tem pai, mãe, filho, se você prefere. Bem, aqui você tem na antiga cultura boliviana uma típica porta solar. Ali está o símbolo do deus Sol em cima, e você tem três pedras sagradas e as rochas na praia Futamigaura. Isso aqui fica no Japão. Uma seria o pai, a outra, a mãe e o sol. E em cima de tudo, você tem o portal do casal divino a porta. A porta solar que leva para dentro. Também em Futamigaura você tem os sapos de bronze, que também são uma forma da divindade, porque é uma forma de panteísmo. Deus está em tudo. E você tem os sapos, naturalmente, no Egito. Então, essas religiões não estão mortas, elas estão vivas, estão bem. Aqui você tem a porta solar alada de Sendang, assim, o hinduísmo, a antiga religião, as religiões orientais. Todas elas têm as portas solares de Babilônia. Agora, quem você esperaria, se você fosse o sumo sacerdote de Babilônia em nosso tempo, que fosse associado com as portas solares hoje em dia? Se a Bíblia está correta, você não esperaria que o papado tivesse a mesma coisa? No jubileu, João Paulo II abençoa a porta sagrada no dia do Ano Novo. Onde na Bíblia você lê acerca de uma porta sagrada? Jesus diz: Eu sou a porta, eu sou o caminho, entrai por mim. Mas aqui você tem esse símbolo num sentido completamente diferente. Por falar nisso, cada encrustação pagã está bem aqui, nesta roupa que ele está usando. Bem, o papado também alega que tem as chaves, e ele chama essas chaves de chaves de Pedro. Lá em Babilônia, elas pertenciam. Ao Deus Leão, as chaves para o céu e para o inferno. Você se lembra que ele disse que a decisão do Papa é mais importante e que Deus tem que obedecê-la? Pois é, esse sistema é que determina se você vai para o céu ou se você está perdido, e não Deus. Agora, aqui você tem outro símbolo do Deus Leão. Ali na frente, em tempos antigos. Então, as chaves são o símbolo do leão. Vejam que cajado interessante que este leão está usando Todas essas divindades antigas carregavam esse tipo de cajado, porque o cone do pinheiro era o símbolo da fertilidade. Agora, havia rituais para que essas pessoas se tornassem sumos sacerdotes. Elas eram consideradas uma reencarnação, como que uma reencarnação de Faraó, de Osíris. E, portanto, elas eram consideradas representantes de Osíris sob a forma de oros na terra. Nas culturas antigas, eram carregados, normalmente num tamborete como este. Você também tinha leques que consistiam de penas. Podiam ser penas de pavão, e o olho na pena do pavão. É o olho da sabedoria, da divindade que eles adoravam. Ou poderia ser penas de avestruz, porque a pena é associada com um pássaro, que na análise final vem da fênix. Mas eu vou falar sobre isso em outra hora. Agora, esse aqui é do Papa. E aqui você tem o Papa Pio, ainda sendo carregado desta mesma forma, exatamente como nos tempos pagãos com as chaves gêmeas. Que vinham de Babilônia. Os sinais manuais que estão sendo usados aqui são muito interessantes, porque eles são todos símbolos da adoração ao Deus Sol. Os sinais manuais que eles usam. Tudo é meticulosamente praticado, porque tudo tem um significado em termos da adoração ao Sol. Há a coroa tríplice, e que também vem do paganismo. É com ela que o Papa é coroado. Aqui a coroa está sendo trazida. Ali estão as duas caudas gêmeas, os cardeais deitados enquanto isso ocorre. Nós temos um interlúdio musical. É tudo muito agradável. Aqui você pode ver a ordenação de novos bispos e cardeais. Vejam que eles estão deitados exatamente como nos tempos pagãos. Aqui você tem a tiara tríplice. O Deus pagão usava a tiara tríplice 1800 anos antes de Cristo. E aqui você tem a tiara com chifres do Deus alado dos Assírios. Aqui você tem a coroa tríplice em Krishna, que é do hinduísmo. Portanto, a coroa tríplice é um símbolo da antiga religião de Babilônia. E ali você tem o touro alado, também com uma coroa tríplice que vem dos tempos assírios, dos tempos babilônios. Então, aquele que usa a coroa tríplice agora é o sumo sacerdote das antigas divindades. Aqui está a tiara do Papa VI. As seis serpentes abaixo da pirâmide oculta nesta aqui. Agora, vamos ver o que se pode saber sobre a adoração. A mãe e a criança, Maria e o menino Jesus. Este símbolo é exatamente o mesmo que você tem no paganismo. E é interessante que você tem a Madonna negra e você tem a Madonna branca. Você tem o Jesus negro e o Jesus branco. Agora, no paganismo era exatamente a mesma coisa. Osíris era adorado ou como preto ou como branco, a depender do aspecto da divindade que você favorecia. No jogo de xadrez, o que, que você tem aí? Você tem casas brancas e pretas. E o jogo de xadrez é planejado, é um jogo oculto, planejado desde a antiguidade, através da maçonaria para mostrar que de fato o peão não somente destrói o rei, mas você pode promover o peão à rainha. Ele se torna rainha se você quiser. Então, o preto e o branco, ambos eram símbolos que já estavam presentes na adoração a Osíris e no culto a Ísis. E você também tem isso no catolicismo. Você tem a Madonna Negra e você tem a Madonna Branca. E se você for para a cultura oriental, você tem exatamente a mesma coisa: o culto, a mãe e a criança. Isis e Isuara, Xingmu. E a criança sagrada? Você também tem isso no Egito, Isis e Osíris? Você tem também na cultura hitita a adoração da mãe e do filho? Claro, a mãe e o filho se tornarão proeminentes no catolicismo romano. Mas se você quer fazer com que as pessoas creiam que eles representam alguma coisa, você tem que dar nomes aos deuses. Isso não é problema. Eles, esses nomes têm mudado através da história. Os gregos não tinham os mesmos nomes que os Medopersas. Eles não tinham os mesmos nomes que os Egípcios. Eles não tinham os mesmos nomes que os Babilônios. Mas tudo era um deus apenas. Então, todas essas divindades, e aqui você tem uma antiga religião asteca, Quetzalcoatl, e a criança, e às vezes. Você tem do sexo masculino ou feminino, indica que a divindade é tanto macho quanto fêmea. A Madonna Negra está na Igreja Católica Romana. E os Messias negros são também comuns. E a Madonna Branca tem filhos brancos. Aqui você a tem no hinduísmo. Esta vem do Museu Britânico. Aqui você tem a mãe, ali você tem a criança sagrada, aquele que vai ser o Salvador. Isso é paganismo. Nada tem que ver com cristianismo, porque Jesus diz: há apenas um mediador entre Deus e o homem. E quem é ele? O homem Jesus Cristo. Você não tem outro mediador? Maria nunca vai tomar o lugar de Jesus? Nenhum santo vai tomar o lugar de Jesus? Nós não precisamos de ninguém como mediador? Isso é paganismo, não é cristianismo. Aqui está Isis em sua forma espírita, quando ela se aproxima dos rituais da nova era. Suas manifestações. Nós vamos tratar disso em outra palestra. Aqui você tem os símbolos, os antigos símbolos pagãos de Hermes e Isis, bem aqui, com a estrela de seis pontas no meio do círculo, ou as estrelas de cinco pontas em outros lugares são também usadas. Este símbolo, onde vocês acham que eu achei? Este símbolo é dos antigos deuses? Eu o achei na catedral jesuíta. No sul da Europa, na Alemanha Meridional. O que, é que isso está fazendo aí? O que é que os símbolos de adoração ao sol estão fazendo em Czestochowa, na Tchecoslováquia, ou na Polônia, em todas as partes do mundo? Vamos dar uma olhada, então, na nova enciclopédia católica, que diz: Pio XII afirmou fortemente que Maria é rainha. Então, aqui nós temos uma rainha no céu, mas Beltis era também chamada de rainha do céu, inserindo no calendário 31 de maio uma nova festa de Maria Rainha. Então, Maria remodelada, reformada, para se encaixar nos sapatos da antiga divindade e colocada na frente do povo como nova mediatriz. Isso é muito triste, porque Jesus é tirado da equação. Eu não estou tentando derrubar Maria. Maria era uma mulher abençoada. Ela era uma boa mulher, mas a sua herança está sendo mal usada aqui. Ela era reverenciada como mãe rainha em 31 de outubro de 1942, quando foi reconhecida publicamente como rainha. É espantoso. Que todo o sistema antigo de Babilônia somente chegou à plenitude em nossa época. Agora, vamos dar uma olhada em retratos fascinantes da transferência do papel mediador de Jesus para Maria. Este aqui eu encontrei em Roma. Aqui você tem Jesus colocando a coroa de espinhos sobre a cabeça de Maria. E ela tem as feridas nas mãos. Portanto, Maria é que se torna a mediatriz, aquela que sofreu e morreu. E se alega que através de Maria nós somos salvos, porque Maria é aquela por cuja obediência nós fomos salvos no ponto onde Eva havia falhado. Agora, lembrem-se que eu fui católico, eu fui um católico devoto por muitos anos, e eu fiquei abismado como vocês também provavelmente estão hoje à noite. Agora, essa antiga deusa, ela era parte de um rito de fertilidade, e as pessoas ah, oravam para ela buscando fertilidade. A amamentação. Será que Maria também preencheu esse papel? Absolutamente. Vamos até a Gruta do Leite. Sim, a, a Gruta do Leite em Belém. Muito perto da Igreja da Natividade. Vamos descer comigo até a Gruta do Leite. Aqui você tem um símbolo. É, está na igreja. Mas esta é a figura que eles usam como símbolo. Maria. Com o seu seio do lado de fora, símbolo de fertilidade. Ela amamenta o filho. E as pessoas vêm até esta gruta. Uh, e vem aos montes para orar quando tem problemas de fertilidade. Agora, se você olha para o teto da caverna, você encontra essas manchas brancas. Uh, bem, ela é chamada de a caverna do leite, porque as pessoas dizem que essas manchas brancas que você vê aqui são causadas pelo leite de Maria. Porque quando ela amamentou o menino Jesus, o seu leite é, jorrava, e espirrava nas paredes da caverna, e fez então essas manchas brancas. É isso que as pessoas dizem. E o Papa reconheceu isso como um milagre autêntico. E há um testemunho do Vaticano que esta é uma situação autêntica de milagre. Eu perguntei para o guia que estava conosco e também era o cantor da Igreja da Natividade. Eu perguntei para ele, com licença, eu estou um pouquinho curioso. Essas manchas brancas que nós estamos vendo na parede, eu as vi em muitas outras cavernas também. Nas outras cavernas, elas também são leite de Maria? Não, não, não. Aquelas são naturais. Mas essas aqui são do leite de Maria, percebe? Agora, isso pode parecer um pouco ridículo, mas eu vou mostrar para vocês que o mesmo culto da fertilidade que acontecia em relação às divindades antigas também está acontecendo com Maria. E quando você pensa nisso, isso me deixa doente. Se ela é a rainha do céu, isso significa que ela é a deusa do céu. E aqui você tem uma figura católica em que anjos estão coroando Maria como rainha. E aqui você tem, na entrada de uma outra catedral na Europa, você tem Maria sendo coroada pelo Pai e pelo Filho como Rainha do Céu, enquanto os adoradores ao fundo não estão adorando nem o Pai nem o Filho. Eles estão adorando Maria. Aqui está uma outra figura em que Jesus olha com aprovação enquanto os arcanjos estão coroando Maria. E aqui você tem uma outra em que pai e filho coroam Maria diretamente? Agora, não é nem mais um anjo, é o próprio pai, o próprio filho. E aqui você tem o papa orando na frente da estátua de Maria. E até ele está coroando Maria. Então você tem todo o ritual, você tem todo o sistema do paganismo construído. Para tornar Maria Beltis, a Rainha do Céu, aquela que aplaca a ira, aquela que fica em pé no lugar do verdadeiro mediador. Então, nesta figura aqui, você tem o Espírito Santo e mais acima você tem Maria no centro. E se você observa os olhares do discípulo, para onde eles se dirigem? Para cima ou para Maria? Para Maria! Ela se tornou a mediatriz. Agora, será que nós encontramos este símbolo em templos antigos? Claro que sim. Essa divindade feminina também era adorada como pomba. E ali você tem a pomba dupla, que era também um símbolo de duas cabeças, que pode também ser interpretado mais tarde como uma fênix de duas cabeças, ou uma águia de duas cabeças, que é um símbolo interessante da maçonaria por falar nisso. E aqui você tem o símbolo da ONU, a pomba, que é um símbolo usado pelas Nações Unidas para representar a paz. Aqui está uma outra figura da pomba, símbolo da ONU. E a pomba representa a força mais suave e toma o lugar do Espírito Santo. Então, a deidade feminina é também aquela que, de quem emana uma gentileza, uma força terna, o Espírito Santo. Então, quando você encontra este símbolo da pomba em muitas roupas de sacerdotes, você nunca pode ter certeza se é uma referência ao Espírito Santo ou se de fato é uma referência à ONU. E quando ele aparece sob os raios do sol, será que ele pode simbolizar o cristianismo? Ezequiel 8, 13 a 14 diz: Maiores abominações que farão. E ele então me trouxe a porta da casa do Senhor e eis ali sentadas mulheres pranteando tamuz Percebemos que o antigo Israel foi enganado para adorar a mãe e a criança, e o Israel moderno está sendo enganado eu estou falando sobre o Israel espiritual está sendo enganado a fazer o mesmo e é interessante que esses deuses antigos estavam sempre associados com lugares escuros eles estavam associados com grutas a deusa Diana, ela era a deusa da caça e muitas vezes uma gazela ou um veado eram associados com ela também e ela também nas culturas pagãs emanava da caverna. Ela saiu de uma caverna. E aqui você tem nessas descrições, você tem estátuas dentro de cavernas. Agora, estas estão em catedrais. Esta aqui é uma catedral jesuíta importante na Tchecoslováquia. E ali você tem essas divindades ou estátuas delas dentro de cavernas e você tem as letras IHS acima que hoje elas eles dizem que significa a, a seu serviço mas é claro que não significa a seu serviço de modo algum a igreja católica diz que ela se refere a Iesus hominum salvator que significa Jesus o salvador dos homens mas se você pertence ao círculo oculto, você reconhecerá que essas letras significam Isis, Horus e Sebe a trindade egípcia Isis, Horus e Sebe Sebe era a divindade escura, era ela era o ladro negro de Osíris. Osíris e Sebe são realmente intercambiáveis. Um é a luz e outro a escuridão. Um é bom e o outro é mau. Se você quiser, você pode adorá-los hoje. Satanismo e a adoração de Lúcifer são a mesma coisa. É, são, e é por isso que os luciferianos e os satanistas são sempre bons amigos. Um pratica a luz e o outro pratica as trevas. Os satanistas têm que fazer boas obras para aplacar o seu Deus e têm que sacrificar a seu Deus. Os luciferianos têm que fazer exatamente a mesma coisa. São intercambiáveis. Eles podem se sentar na mesma cadeira. Não importa se adoram o lado escuro ou se adoram o lado iluminado. E isso é assustador, porque você nem sempre consegue diferenciá-los. Bem, se você vai então a essas catedrais antigas, aqui está a catedral de Colônia, você tem o símbolo de Apolo, o deus do sol, e você tem a lua e as estrelas. O sol, a lua e as estrelas são os três aspectos do deus sol, como Brahma, Siva e Vishnu. Brahma é o sol nascente, Siva é o sol no meridiano, Vishnu é o homem vítima, o sol. Que cai nas águas à noite e se torna Dagon, o Deus peixe, ou Poseidon, e se levanta da água, e é adorado como Poseidon ou como a serpente, sob forma triuna. Nesta catedral aqui você tem um relevo interessante. Você tem um leão com as asas de águia, com o sol nas costas. Um símbolo muito importante de Babilônia. E a igreja católica romana chama este símbolo de São Marco. Agora, eu acho que você vai ter muita dificuldade para encontrar um leão com asas de águia, com raios solares por trás da cabeça, como um símbolo de São Marcos. O que você acha? Agora, o que, é que ele está olhando? Ele está olhando ali um círculo com uma cruz nele. E este era um dos principais símbolos do Deus Sol. Este era um símbolo de Lúcifer, o símbolo do círculo com uma cruz dentro. Você o encontra em muitas organizações hoje. O outro símbolo, claro, é o símbolo do touro. Lembrem-se que o touro representa a primeira letra do alfabeto. Representa o número um, símbolo do portador de luz, Lúcifer, também com um raio por trás dele. Eles o chamam de São Lucas ou Lucas. Também as borboletas são o um símbolo do culto da fertilidade. As, a borboleta é, vai de flor em flor. As abelhas também são símbolo do culto à fertilidade. Ela também vai de flor em flor em flor. As jovens, meninas, se vocês colocam a tatuagem de uma borboleta no seu ombro, isso tem um significado muito mais profundo do que vocês podem imaginar. Vamos ver se vocês conseguem descobrir aqui o símbolo do touro e do leão. Símbolos de Isis e Horus. Templo número 3. Isis é associada com o culto ao touro. E com o culto ao leão. E com o culto à Fênix. Ali está a Fênix. Muito bem, vamos voltar para o catolicismo. Se você vai a uma igreja ou a um mosteiro católico, ali há jardins, e no jardim você encontra Maria geralmente representada numa situação de caverna. Ela é a deusa da gruta. Onde você lê uma coisa parecida com essa na Bíblia? A deusa da gruta. E Maria, no porão da catedral, está também na caverna. E sai da caverna. E aqui você tem a forma oculta de escrever Maria. O M está em maiúsculas aqui. M. O M é maiúsculo aqui. Se você virar o M de lado, ele vira um sigma, que é o símbolo usado no mundo do ocultismo. A maçonaria usa o M também como sua marca principal de identificação. Então, você tem o A, que é um triângulo, e você tem um triângulo de 60 graus. 60 graus é um triângulo. 6, 6, 6. O ponto do olho está por cima, no topo. E o ponto se torna o símbolo do sol. Ele também tem outra conotação, bem perigosa, mas eu vou deixá-la de fora por enquanto. E então você chega à Reia, que é a antiga deusa do Oriente. Aqui ela está em toda a sua glória saindo da caverna. E é interessante que você também a encontra é, no paganismo em três arcos. E você pode vê-los aqui. Agora, eu já mostrei para vocês os três arcos dos templos antigos. Nós fomos a um templo e eu mostrei a vocês três arcos. E eu disse: e esses arcos têm ligação com o paganismo. No catolicismo, você encontra três arcos associados com as divindades. E a deusa ou os deuses sempre saem da caverna. E é por isso que, na Catedral de Lourdes, você tem o Papa orando na gruta. Agora, isso não vale apenas para o catolicismo. Isso vale para todas as religiões pagãs. A deusa Diana era a deusa das florestas. E ela era também a deusa, a deusa da caça. Então é isso que você tem aqui. No Japão, você tem uma outra festa interessante. Esta é a deusa do Sol, a Materasu, enquanto ela emerge da caverna. Em suas festas anuais, eles celebram essa deusa. Notem que a face dela é pintada de branco. E as suas mãos também são pintadas de branco. Quando as pessoas fazem mímica, por exemplo, as pessoas pintam as mãos de branco e pintam os rostos de branco. Esses são rituais antigos que podem ser ligados à adoração do Sol. E nós os trazemos diretamente às nossas igrejas nos dias de hoje, como se fosse algo exclusivo, excitante. Mas, em última análise, nada mais é do que a adoração ao sol. Agora, vamos tomar como exemplo a cultura africana. Quando acontece o ritual de passagem da fertilidade para a idade adulta, então, eles também pintam o rosto de branco, de barro, e pintam as mãos. Então, é daí que tudo isso vem. E ela é a que esmaga a cabeça da serpente. Mas Cristo é quem deveria esmagar a cabeça da serpente. Por ironia, ela não apenas esmaga a cabeça da serpente, ela nutre a serpente porque a serpente através dela representa a morte e a ressurreição e é a contrafação da morte e a ressurreição de cristo assim Através do feminino, você tem o poder de fertilidade para produzir nova vida. E, portanto, isso tudo tem pesadas conotações sexuais. Encontramos a mesma coisa no catolicismo? Sim, infelizmente. Porque o catolicismo de hoje é a derradeira forma da religião antiga de Babilônia. E, portanto, infelizmente. O papado deve ser o sumo sacerdote dessa religião pagã e oculta antiga. Ali você tem Maria vestida de azul e branco. E ali ela está em pé sobre a serpente como a antiga deusa. E ela está em pé numa meia-lua que é o símbolo do útero. E o símbolo da deidade feminina. Por falar nisso, o azul pode ser a cor da obediência. Se você pega o santuário, o azul é a cor da obediência. Mas se você pega o lado negro do culto, então no outro lado você tem azul e branco, que é obediência e também justiça. Mas se você vira a deidade para o outro lado. Então você tem o preto, e você tem a Madonna Negra, e ela também tem azul. E o azul se torna a cor da promiscuidade. O azul é a cor da promiscuidade. Você já ouviu falar de filmes azuis? vejam que os dois lados são adorados. Você tem Maria em pé sobre a cabeça da serpente. Agora vamos ver o que o catolicismo romano diz. Este aqui vem da catedral, a catedral de Santa Maria na cidade do Cabo. E o pecador diz que aqui está a Imaculada Maria, na presença de toda a Corte Celeste, eu te escolho hoje para minha Mãe e Senhora. Eu me entrego e me consagro a Ti como Teu servo. O meu corpo e a minha alma, os meus bens, tanto no interior quanto no exterior, mesmo o valor de todas as minhas boas ações, quer do passado, quer do presente ou do futuro. Sem exceção, de acordo com o teu beneplácito, para a maior glória de Deus, neste tempo e na eternidade. Amém. Então, quem de fato se torna a principal divindade em sua vida? É Jesus ou é Maria? Deve ser Maria. Então, substituiu-se Jesus por outra divindade. Agora. Eu fiquei admirado, eu fiquei petrificado quando eu vim aqui na Síria. Eu estive recentemente na Síria. Eu fiz uma turnê por cidades antigas, sítios arqueológicos, e eu cheguei aqui a uma cidade chamada Sardes. Ela fica numa região totalmente islâmica, e aqui está essa grande estátua de Maria. E você tem essa imensa estátua de um viado. Agora. De acordo com a história, o rei, um antigo rei, estava viajando por aqui, e ele viu o veado. E ele foi caçar o veado. E ele deixou as suas tropas para trás, e ele pegou o seu arco e a sua flecha e atirou no veado. Mas o veado se transformou imediatamente em Maria. E Maria disse a ele: Você precisa construir um mosteiro para mim neste lugar. Agora, este lugar não é um lugar de adoração apenas para católicos, mas para muçulmanos também. E isso é interessante, porque é aqui que as duas religiões se encontram e aqui os milagres ocorrem. E neste mosteiro em particular, eles têm uma imagem. E essa imagem foi supostamente desenhada por nenhum outro senão pelo apóstolo Lucas. É uma imagem de Maria com a criança. Isso é estranho porque Lucas não viu a Jesus quando Jesus era bebê. Mas além disso, a imagem respinga lágrimas de óleo. E é claro, o óleo aqui é um representativo de purificação, algo que consagra você para propósitos sagrados. Mas uma pessoa saiu daqui carregando um pouco de óleo e uma gota caiu no chão. E é claro que essa gota se transformou na imagem de Maria. Agora, este mosteiro foi construído num antigo monte. Então, isso me fez ficar desconfiado e eu pensei comigo mesmo: se este mosteiro fica em um monte antigo, então esse é um dos lugares altos, e eu deveria ser capaz então de encontrar evidências antigas da adoração pagã da deidade sob a forma dos arcos antigos. Então eu saí procurando ao redor do mosteiro, e aqui, nesta colina, eu encontrei ele está ali. O mosteiro está sobre o monte. É um lugar alto, antigo. Esta é a caverna. Ela está selada com a cruz onde a antiga adoração acontecia. Há os arcos tríplices. E eles têm inscrições gregas. E eles são dedicados aos deuses pagãos da antiguidade. Então, pode-se dizer que o catolicismo nada mais é do que uma forma embelezada da antiga religião de Babilônia. Aqui está o lugar onde a gota caiu. E eles têm esta barra aqui com todas essas trancas. Eu não sei para que, que essas trancas servem. Elas não trancam nada. Ali é o lugar onde a gota caiu e se transformou na imagem de Maria. Vou aumentar para vocês. Aqui está. E esta é a antiga pintura que supostamente foi pintada por Lucas. E você tem todas essas incrustações antigas e formas pagãs de adoração. Aqui está o bebezinho, que é supostamente Jesus, e é adorado nesta catedral em Roma como Tamuz. Agora, eles o chamam de bambino o bebê Jesus. Mas olhem para ele, coroado com ouro e prata. Este é o boneco mais precioso que você pode imaginar. Aqui estão todas as letras que escrevem bambino. Aqui está, Tamus. Jesus não veio assim, veio? Meu Jesus nasceu numa manjedoura. Ele não veio vestido em ouro e joias e prata, sendo adorado como um bebezinho dessa maneira. Aqui estão escritas as letras antigas. O catolicismo ensina que você pode ser perdoado antes de cometer pecados. Mesmo hoje em dia. E aqui você tem a Santa Escada. E sobre essa escada o catolicismo faz alegações surpreendentes. Mesmo hoje em dia. Parece inacreditável. Esta é a escada na qual Jesus ficou em pé quando foi condenado por Pilatos. E ele estava com a coroa de espinhos, e o sangue gotejou, e há gotas de sangue supostamente nesta escada ainda hoje. E eles colocaram pequenas placas sobre elas. Agora você pode se arrastar por essa escada, e se você fizer isso, e se você beijar os lugares onde as gotas de sangue supostamente caíram, então você consegue 90 dias de perdão, três meses de graça, antes do pecado. Você pode sair e se divertir. Você tem três meses de antecipação. Por falar nisso, de onde veio essa escada? Claro, a escada de Jesus estava em Jerusalém. Como é que ela veio parar aqui? Roma alega, e você pode ler isso ainda hoje, que ela apareceu uma noite transportada por anjos de Jerusalém e chegou até Roma. E ali estava ela em pé numa manhã. E eles decidiram, então, construir uma catedral ao redor dela. Você pode acreditar nisso se você quiser. Vamos falar sobre a missa agora. Esta fotografia vem da igreja de todas as nações. E você nota aqui que o altar está sobre uma rocha. Agora, em todas as religiões pagãs, você tem a adoração da rocha a adoração da rocha santa. E Deus, no Velho Testamento, constantemente nos adverte contra essas rochas santas. O catolicismo está cheio dessas rochas. Os católicos ensinam que o sacrifício da missa é e deveria ser considerado o mesmo que aquele da cruz, no qual a vítima é o mesmo, isto é. Jesus Cristo Nosso Senhor. Está no Catecismo do Concílio de Trento, parte 2, capítulo 4. Esta não é qualquer fonte. Assim, Cristo é sacrificado todas as vezes que acontece uma missa. Mas Hebreus diz que eles crucificaram de novo para si o Filho de Deus. Hebreus 6, 6. E quantos sacrifícios, diz a Bíblia, que Jesus fez para todos sempre? Um sacrifício para todos sempre. Então, o sacrifício da missa é, em certo sentido, um símbolo da vitória de Lúcifer sobre Cristo. Ele continua a sacrificá-lo. E o crucifixo, onde Cristo fica, o crucifixo é um símbolo da vitória de Lúcifer sobre Jesus Cristo. Agora, no paganismo, a cruz era também adorada como um símbolo do Sol, é claro. E Lúcifer transformou-a em um de seus principais símbolos. Agora, Hebreus 10, 14 diz: com uma oferta, um sacrifício, ele aperfeiçoou para sempre aqueles a quem ele santificou. Se você olha no Vaticano, isso vem do Museu do Vaticano. Você tem um anjo que carrega a tríplice coroa que apoia Cristo sobre a cruz, mantendo-o na cruz. Então, o crucifixo, em certo sentido, é um símbolo da vitória sobre Cristo. E comer o pão. É um ritual pagão antigo. A Eucaristia, a Eucaristia, ou hóstia, tem as letras IHS sobre ela. Ísis, Horus e Sete. E a hóstia vem da palavra latina para sacrifício. A hóstia redonda, cujo formato redondo é tão importante no mistério romano, é outro símbolo de Baal. Então, o formato redondo é um símbolo do sol. E aí, você o tem mesmo no lado da cruz, que também é um símbolo do Deus Sol. Muito bem, aí está. Na Síria, nós temos o símbolo do Sol, que era redondo, e foi colocado na meia-lua, que era o símbolo do nascimento no útero do Deus Sol. E ele era chamado Baal Haddad. E sempre havia uma estrela na lua. E a estrela representa a estrela do Oriente. Ela era chamada de Cão Maior e era uma representação de Sírio. Agora, lembre-se dos antigos magos, os três reis magos que vieram a Jesus, está bem? Agora, o ocultismo hoje em dia, em sua forma maçônica, ensina que os reis magos seguiram uma estrela do Oriente. E a seguiram até Belém. É isso que eles ensinam. Pergunta. Se os ex-magos vieram do Oriente, então onde estava a estrela em relação a eles? Sobre Belém? Ela estava no oeste. Então, de fato, a estrela que eles estavam servindo não é a estrela que representa Jesus Cristo, mas aquela no oriente que representa Sírio cão maior e é um símbolo de Lúcifer, não de Jesus Cristo. Então esse era o símbolo mesopotâmico antigo de Baal Hadad, a estrela ou o disco redondo. Não importa se é um ou outro. Um é o símbolo de Horus, que é o Renascimento, e o outro é a forma de Osíris, que é a forma adulta. Não importa, é tudo uma só coisa. Aqui você tem o símbolo de Osíris, o disco redondo na meia-lua, que é o símbolo de Ísis, ou ali você tem o símbolo de Horus, que é o nascimento do Sol, o Filho e a meia-lua. Agora, quem é que usa esse símbolo hoje? Que religião tem isso como seu principal símbolo? O Islã. Para o Islã, esse é o símbolo principal. O islamismo e o catolicismo estão lado a lado. Você vai para o Oriente Médio, você vai para os países islâmicos onde o evangelismo é proibido, onde você não pode fazer prosélitos em nome de Jesus Cristo. Você encontra mesquitas e catedrais católicas, uma ao lado da outra, onde quer que você vá. Quer você vá para Amã, quer você vá para Jerusalém, quer você vá para a Síria, se você fizer isso, você vai ver a Catedral Católica Romana lado a lado com a mesquita. Por quê? Porque adoram o mesmo Deus, Baal, Haddad. Vejam comigo: aqui está o Papa com a hóstia a forma redonda que representa Baal. Ali está Ele como uma taça, Baco, Deus do vinho e da bebedeira. E eles servem vinho fermentado. Mas a Bíblia diz que o símbolo era um pão sem fermento. E, portanto, se o fermento é um símbolo do pecado, então eles deviam usar o vinho sem fermento também. Mas os católicos usam o vinho fermentado e o símbolo redondo, e eles colocam tudo isso junto com a meia-lua. E, por falar nisso, nesse mosteiro católico, você tem raios do sol com ondulações e raios retos. Os raios retos representam o, retos representam o Deus. Masculino. E este aqui tem as letras SFS sobre ele. Agora, na religião de mistério, você tem que descobrir o que essas letras significam. Você tem que entender os truques deles. Aqui está outro mosteiro, a meia-lua, e então, quando a missa é celebrada, no meio da missa, então o disco é colocado ali e você tem exatamente o mesmo símbolo da deidade que é usada no islamismo. Exatamente o mesmo símbolo. E ali está outro, outro com a hóstia. Ali você tem Baal Haddad. Ali também está na antiga cultura hitita. E você tem o símbolo dos pavões, por falar nisso. Aqui você tem a meia-lua. Ali você tem a face de Apolo, o círculo. E então você tem a coroa de louros, normalmente com 13 folhas ao redor dela. Ah, por falar nisso, que poderosa organização em nosso planeta usa esse símbolo? As Nações Unidas. E isso é muito interessante. ONU. ONU. Que por falar nisso, é o nome de outra divindade. Mas eu vou falar sobre isso depois. Aqui você tem mitra. mitra, o Mitraísmo. Agora, o mitra, mitra é aquele que mata o touro. Now, e você tem um ball. cão que o ajuda. And, uh, e ali você tem uma serpente que o ajuda. E it. você tem and um escorpião que pica o touro num lugar muito estratégico. E se você olha para o chapéu de Mitra, que tem esse formato, esse é o chapéu de it Mitra, it right o Mitraísmo. That's Agora, the eu the quero hand. que vocês olhem para esse chapéu com cuidado, porque na próxima palavra, eu vou falar mais sobre isso. Vocês vão ficar admirados quando eu falar sobre o chapéu de Mitra. É muito interessante. A estrutura do culto era hierárquica, através de uma série de sete graus. Cada um deles tinha um símbolo especial. Corax era o corvo sob mercúrio. Ninfos foi uma, um neologismo que significava noivo. Esses são os níveis do mitraísmo. Sob Vênus, a deusa. Assim, os sacerdotes de Mitra tinham que ser celibatários, porque eles se casavam com a deusa Vênus como se fossem seu noivo. Será que nós temos um sistema religioso em que os sacerdotes é, do sexo masculino têm que ser celibatários? Muito bem, então nós temos milha a pedra de moinho, sob Marte, nós temos Leão sob Júpiter. Perses sob a Luna, isto é, a Lua. Heliodromo, sob o Sol. E, finalmente, nós temos Pater. Esse é o grau mais elevado, o grau superior do mitraísmo. O pai fica sob Saturno, e Saturno é o Deus do submundo. Saturno é o Deus da morte. Saturno é o equivalente do Deus Sete na trilogia egípcia. Agora, para ter pai, nós temos um sistema religioso hoje no qual o sacerdote é celibatário, no qual a deidade que faz o papel de mediador é feminina, e no qual ele é chamado pai. Nós temos um sistema assim hoje. Se eles dizem sim. Sí", então, deixe-me ser sincero com você, eu não quero parecer um estranho aqui hoje. Vamos dizer que, se parece muito com o sistema velho, então qual é a possibilidade que seja de fato o sistema velho? 100%, eu lhe garanto. Quando eles adoravam Deus Sol Egípcio, Osíris, eles lhe davam uma hóstia redonda exatamente como se faz hoje. E esta hóstia é carregada ritualmente através das ruas no catolicismo, como era nos tempos pagãos. Baal Haddad, o sistema é um sistema de Roma. Você acha que na análise final, as grandes religiões do mundo terão qualquer problema de se identificar com o bispo de Roma? Sim ou não? Não, eles não terão nenhum problema, porque, sob essas várias camadas de doutrina oculta, o que as massas sabem, o que os que estão dentro sabem, no topo disso tudo só há uma religião, todos servem o mesmo mestre. Agora, não vou ser eu que vou dizer para você a que mestre eles servem, porque vocês poderiam me acusar. Vamos deixar que a Bíblia fala. Quem deu a ele o seu assento, o seu poder, a sua grande autoridade? Apocalipse capítulo 13. O dragão. E quem é o dragão de acordo com a Bíblia? É Satanás. Isso é a adoração a Lúcifer. Aqui você tem os símbolos da lua, do sol e a estrela no catolicismo, em todas as catedrais. Este aqui é fascinante. Esta é uma catedral católica na Alemanha. Eu fiquei admirado. Está aqui por toda parte. Olhem, mesmo nesses relógios, eles sabem o que estão fazendo, sabem o que estão fazendo. Este é um edifício moderno. Aqui você tem o símbolo da lua e da estrela. E quando o, o ponteiro do relógio anda. Você tem o nascimento do Deus Sol, Baal Haddad. Baal Haddad. Baal Haddad falando ao mundo quem é Deus. É por isso que você tem aqui também na meia-lua, com os raios do Sol, raios ondulados e retos. Aqui você tem toda a catástrofe reta, curvada. Na meia-lua, em pé sobre a serpente. Essas são as divindades pagãs antigas. Ali você tem a trindade também. A meia-lua com Maria e a criança na meia-lua. Mesma coisa nessas pinturas antigas. E o símbolo do pássaro dando a sua carne como alimento para seus filhotes. Símbolo da fênix que se levanta das próprias cinzas e volta à vida. No livro Seis Diálogos sobre o Dia do Senhor, está escrito: o domingo, sendo o dia no qual os gentios solenemente adoraram esse planeta, é assim que eles chamavam o sol. Os cristãos acharam adequado manter o mesmo dia e o mesmo nome para o dia, para que eles não parecessem belicosos e assim. Dificultassem a conversão dos gentios. Esse é o raciocínio católico romano. Em outras palavras, o domingo, adorado no dia do sol, esse é o raciocínio católico romano. Assim, em outras palavras, o domingo, a adoração no dia do sol, entrou para a igreja. A Bíblia diz: seus sacerdotes violaram a minha lei e profanaram minhas coisas sagradas. Eles não fizeram diferença entre o santo e o profano. Nós vimos como Roma mudou o dia de adoração do sábado para o domingo a fim de se alinhar com o culto pagão. No dicionário Webster, edição de 1929, encontramos: "O domingo é assim chamado porque esse dia era antigamente dedicado ao sol ou à sua adoração, o primeiro dia da semana." Aí está a razão. É porque é de fato a adoração. Eles não estão enganados. Aqueles que estão na liderança sabem exatamente o que estão fazendo. Eles sabem exatamente. Aqui está a face. Da criança dentro do símbolo da fertilidade no altar católico romano. E o que está ao redor? Eu nem vou explicar, eu vou deixar isso de lado. Símbolo masculino e feminino e a face de Apolo. No Mundo Católico, de março de 1984, na página 809, está escrito: o sol era o principal. Principal o quê? Principal símbolo do paganismo. Daí a igreja parece ter dito: podem continuar com o velho nome pagão, vai continuar consagrado, santificado. E assim o domingo pagão, dedicado a Baal, se tornou o domingo cristão, sagrado a Jesus. Esse Jesus, no entanto, não é Jesus de Nazaré. Esse é outro Salvador. Javé, o Salvador, o outro Deus no lugar, o Salvador contrafeito. Aí você tem o sol como símbolo ali. Ali você tem como símbolo de um vidro manchado, da mudança da lei. Há ah, apenas três em um tablete, mas deveria haver quatro. Ali você tem a face de Apolo no templo grego. E é claro, você o encontra também no altar católico romano, porque é o mesmo Deus. Agora, vejam por que a besta tem o componente do leão, que é a Babilônia, o, componen o componente do leopardo, que é a Grécia, o componente do urso, os pés, porque, por exemplo, a tiara que coroa o Papa vem dos tempos medopersas. Ali está, na Escandinávia. Aqueles velhos símbolos sobre a parede, porque o símbolo do sol está por toda parte. Este é um culto de fertilidade. E tudo isso aqui deste lado é um símbolo da vitória de Lúcifer contra Adonai. Nós vamos ter que entrar no ocultismo para ver isso. É uma coisa assustadora, mas nós vamos falar sobre isso. Há aqui outra coroa tríplice. Supostamente representando Deus o Pai. Aqui está o crucifixo sendo carregado por toda a parte, o símbolo da morte de um e da ressurreição do outro. E as auréolas? Bem, nós temos uma auréola na deusa japonesa da felicidade. Ali você tem uma auréola em Krishna. Ali você tem uma auréola num deus hindu. É um símbolo do sol. E ali você tem uma auréola numa figura católica romana. Esta aqui, eu tirei a foto na catedral. Uma catedral novinha em folha que eles construíram em Londres. Uma catedral católica romana. Há tantos, Há tantos símbolos pagãos ali que ofuscam a mente da gente. E por falar nisso, ali está a serpente. Você consegue ver? Estão encostados na serpente. Interessante. Aqui está outra divindade oriental com uma auréola. Ali estão deuses japoneses e chineses com auréolas. E o símbolo da cruz. Ali você tem, em Mesopotâmia, era um símbolo do deus sol. Isso foi muito antes de Cristo muito antes de Cristo. Ali está, de novo, na Mesopotâmia, ali está, num relevo. Esta cruz está numa forma diferente, porque esta forma é o símbolo da vida, a divindade da vida. E os sacerdotes pagãos usam este símbolo ao redor do seu pescoço. Então você tem esta linha que rodeia, desce e se estica até aqui. Agora, quem é que usa uma coisa parecida com essa hoje em dia? Os sacerdotes, católicos é que usam. Esta parte indo em volta do pescoço e às vezes as linhas sobem pelo lado, simbolizando exatamente a mesma coisa. Aqui está a estátua de Maria segurando um relâmpago em sua mão. Agora, o que, que Maria tem que ver com o relâmpago? Bem. Há uma estátua de Zeus com um relâmpago em sua mão. Porque, quer que você use a figura masculina ou a figura feminina, esta divindade sendo andrógena, não importa. É tudo a mesma divindade. Símbolos pagãos, sinais manuais. Este aqui é o símbolo pagão da antiga Trindade. Também é mostrado aqui. E ali está, no catolicismo romano. Ali está na antiga estátua de Júpiter, que hoje é reverenciada como a estátua de Pedro. Mas ela vem diretamente de um templo pagão, diretamente para o Vaticano. E ali está ele com o um antigo símbolo pagão. Ali está alguém beijando-lhe o pé. E ali você tem o mesmo símbolo nas tribos nórdicas. Ali está a mão de Buda, exatamente a mesma coisa. Ou você pode ter desse outro jeito, com três dedos. Ali está no papado. Ali está o mesmo símbolo no budismo. Conseguem ver isso? Eles usam exatamente a mesma coisa. São exatamente a mesma coisa, certo? Por trás dos bastidores. Agora vamos falar das catedrais mais modernas. Aqui está o símbolo do sol. E um yin-yang tríplice, que é o antigo símbolo da adoração do sol. Você o encontra na Catedral Católica Romana, e esse aqui é fenomenal. Aqui está o símbolo num piso de Londres, a principal Catedral Católica, o antigo. É, símbolo tríplice yin yang, que foi reduzido agora apenas a dois, representando o bem e o mal. E no meio de tudo isso está essa estrutura. Se você não está satisfeito ainda, deixe-me levar você para esta catedral romana. Esta é uma catedral onde as pessoas mais importantes do mundo, eu estou falando aqui dos líderes mundiais, é aí que eles vão. O que é isso na porta desta catedral católica? Vocês reconhecem? Um yin-yang na porta da Catedral Católica e dentro da Catedral. O que é isto? Quadrados brancos e pretos representando o bem e o mal, do mesmo jeito que você vê na maçonaria. E o que é isso? A fênix se levantando das cinzas símbolo da ressurreição e da vida que dá força. Ao porta-luz de Lúcifer. Muito interessante. Aqui você tem o tridente, ali outro tridente. Notem alguns tridentes. São representados com linhas onduladas, outros com linhas retas. Aqui, de novo, a união do macho com a fêmea. Poseidon, Netuno, todos têm tridente. Será que nós vamos encontrar o tridente no catolicismo romano? Aqui está ele como símbolo. Ali está o tridente como símbolo no hinduísmo. E ali está ele na igreja. Nas igrejas católicas e anglicanas. E se você olhar com cuidado, às vezes você encontra o tridente abertamente. Outras vezes, sobre Cristo. Em alguns casos, tem o sinal manual pagão, e tem o globo pagão, e tem o tridente ali. Ali você tem a flor de lis. Eles usaram isto como símbolo, porque tem uma conotação de fertilidade. Aqui está Isis com a flor de lis. Será que você deveria esperá-la também no catolicismo? Isso aqui vem tudo do paganismo. Bem, sim, a flor de lis também aparece no catolicismo, na igreja católica, no altar católico. Aqui você tem a flor de lis nesta cidade, numa catedral, sobre a cabeça de Cristo e saindo das suas duas orelhas bastante triste, pois uma pessoa não consegue ouvir muito bem com a flor de lis tampando os ouvidos. Bem, e é claro, você tem miçangas, mantras. Você já ouviu falar de mantras? Bem, Mateus capítulo 6, versículo 7. Quando orardes, não useis de vãs repetições, como os pagãos fazem, pois eles pensam que serão ouvidos por sua muita repetição. O mantra é uma oração repetida que coloca você num estado alterado de consciência. E é isso que nós temos na música hoje. Os jovens, quando eles vão para alguns festivais, eles usam drogas. E eles usam mantras, mantras adaptados à música para colocá-los num estado alterado de consciência, para que outro poder se apodere deles. Portanto, os mantras, as orações repetitivas, são um símbolo de todas as religiões pagãs. Você o encontra no Islã, você o encontra no Catolicismo, você encontra em todas elas. E de onde vem o mantra? De Babilônia. Ali você tem os sacerdotes pagãos de Baal com as suas miçangas de mantra, os seus rosários nas mãos. Ali você tem as divindades hindus com seus rosários de mantra também nas mãos. E este, é claro, é um outro símbolo muito interessante. Este é o olho de Osiris. O olho do Deus Osiris. O Deus que tem um olho só. one-eyed. Ali você o tem, num altar de uma catedral católica da França, é sempre o símbolo de Osiris, o símbolo da forma masculina de Osiris. Ou da forma feminina, a vaca, a vaca sagrada, a deidade feminina. Ela era adorada no culto de fertilidade como uma vaca que dava leite, que nutria o seu filhote, ou como a linda mulher. E claro, tristemente, você tem esse símbolo provavelmente no seu bolso agora mesmo. Se você tem uma carteira, e ali você tem o mesmo símbolo, o triângulo de 60 graus, que significa 60-60, o triângulo 666, nos mistérios, o zero não conta nada. Então, você tem 360 graus, você tem 3, 6 e 0, você tem 9, 9 é o seis de cabeça para baixo, 9 é um dos maiores números do ocultismo, e ali você tem o mesmo símbolo no altar católico. Aqui ele aparece no movimento da nova era. E quando você vai às catedrais, você o encontra por toda a parte. O símbolo de Osíris. Ali está ele na frente de uma catedral jesuíta. Aqui você tem a concha, símbolo do universo. Havia 360 graus no universo. Havia 36 salas, por falar nisso. Todos os nossos sistemas são cheios da cultura pagã. Se você pegar um baralho, há quatro naipes, há quatro estações, há 52 cartas, há 52 semanas no ano. Porque você tem este movimento através do zodíaco, dos planetas. E tudo isso aparece no baralho, no xadrez, em todos esses jogos. Mas em qualquer lugar, a concha era o símbolo do zodíaco e do movimento através do zodíaco. Poseidon era um deles. E aqui você tem, nesta igreja católica, João Batista usando a concha cóptica com um símbolo pagão para batizar Jesus Percebam que a água aqui está sob a forma da deidade feminina e ali está sobre os arcos das igrejas. ali você tem Vênus nascida da concha e é claro um dos símbolos e é claro trata-se de um símbolo importante na Igreja Católica na Catedral de São Pedro todo símbolo pagão você encontra lá e é claro, um dos símbolos mais importantes da igreja católica é a catedral de São Pedro. No entanto, você encontra qualquer símbolo pagão ali. Se está no paganismo, você encontra no cristianismo. O globo, outro símbolo da deidade pagã que está o deus Mitra segurando o globo que representa o universo, ele é a outra divindade. Onde se encontra será o maior globo do mundo. Está no alto da Catedral de São Pedro. Por falar nisso, aqui está uma rosa cruz. E ali, esses símbolos, e eles têm uma conotação de fertilidade, que nós não vamos discutir em detalhes agora. Aqui está o globo também. Você vai encontrar muitos globos aqui o globo como símbolo de mitra. Este é Tammuz, mas eles dizem que é Jesus com o rosário ao redor do pescoço e com o globo em sua mão. O mesmo com essa estátua aqui, o globo na mão. A adoração do Sagrado Coração que você encontra no catolicismo, ali está entre os astecas. Você o encontra em todas as culturas pagãs. Vem de Babilônia. E se você for para o Vaticano e observar o principal centro desse tipo de adoração, você encontrará todos os símbolos da adoração do Sol bem ali na Catedral de São Pedro. A adoração do Sol, a adoração da Lua. Aqui você tem as pilastras serpentinas da abóbada de Bernini. Você tem todos os aspectos da adoração do Sol. Você tem até a cúpula, que é conhecida como a cúpula do Sol, símbolo da adoração do Sol. E no chão da catedrais, você encontra os símbolos do zodíaco. E a observação das estrelas, a astrologia, todas essas coisas que faziam parte da cultura dos caldeus. E agora, até os presidentes das nações do mundo se transformaram em observadores das estrelas e ficam dizendo às pessoas o que fazer. O mundo não mudou nem um pouco. A porta dourada na capela de Santo Inácio, esta aqui fica em San Francisco. Ali você tem um unicórnio, e ali você tem todos os antigos sistemas, desde a fênix até o dragão, ao pavão, ao antigo Ro e o Ki, que representam 660, mais o círculo. Que representa o 6 ou o 9? Lembrem-se do círculo ao redor dele: 360 graus. 3 mais 6 mais 0 igual a 9. 9 é o 6 de cabeça para baixo. Você tem aquele símbolo pagão em muitos dos altares, e ele representa 666. É isso que ele representa, quer você goste disso ou não. Você tem o bastão e o unicórnio. Agora, vamos nos aproximar do Papa e vamos ver se ele literalmente representa as antigas divindades. Aqui você tem, aqui você tem o Deus Águia com um cone de pinho, símbolo da fertilidade. Aqui você tem o antigo querubim alado com um cone de pinho que era símbolo desse poder através do culto da fertilidade. O maior cone de pinho e o bastão você encontrará aqui um dos maiores pelo menos aqui na adoração de Osíris esta é a divindade egípcia Osíris tinha o cajado do pastor com um cone de pinho sobre ele e ali você tem uma divindade hindu com um cone de pinho na mão então, eles são tudo a mesma coisa. Aqui, como símbolo da religião mexicana, os pinheiros no Natal. Tudo isso é interessante. Ali você tem Dionísio com o seu cajado, com cone de pinho sobre ele. Ali está Baco com cone de pinho. E ali está o maior cone de pinho do mundo, no pátio do Vaticano. Ali está outro no pátio do Vaticano com o símbolo da deidade feminina, porque Isis sempre caminhava com dois pavões, símbolo da fertilidade na praça do Vaticano. Ali está o cajado de pastor do Papa, ele sempre tem o cone de pinho sobre ele. Vocês acham que eles sabem o que estão fazendo ou você acha que tudo isso é simplesmente azar? Bem, isso não pode simplesmente ser azar. Não pode ser azar. Este é o cajado que o Papa atual usa. E é o mesmo, por falar nisso, que o Papa anterior usava. E ele tem esta cruz, uma cruz torta. E ele tem Jesus aqui, como se formando um triângulo de 60 graus. Ali está o cone de pinho no seu cajado. E a cruz torta é o símbolo de Lúcifer. Ali está o cone de pinho no seu cajado, e a cruz torta é o símbolo de Lúcifer. Você a encontra na adoração a Lúcifer. Você a encontra na adoração a Satanás. Você a encontra em lugares que você menos esperaria. E as festas pagãs do cristianismo? O símbolo solar e as festas da França, nós temos o solstício do verão, o solstício do inverno. Aqueles que participam das festas de São João e da festa da Imaculada Conceição, eles saltam sobre o fogo. Esses são festivais católicos, mas são também festivais pagãos. Aqui você tem a antiga adoração europeia do sol e a adoração aos druidas. Exatamente a mesma coisa. Acende-se a fogueira, o movimento circular dos druidas. Os druidas hoje estão vivos e muito bem na Inglaterra. Vocês sabiam disso? E vocês sabiam que sua adoração. Bem, não vamos entrar em detalhes. Vamos deixar um pouco para mais tarde. É porque eu fico muito animado. A Torre em Chamas. Esse é o festival de São João em Urbis, que ainda acontece hoje, e o Natal. Bem, o Natal é celebrado em todos os lugares. O Natal é uma representação da serpente que dá vida à árvore de Osíris, que foi cortado, e então a vida da serpente, a serpente que dá vida, a árvore brota toda e oferece espaço para os brotos. Esta foi decorada com globos redondos e iluminada em tempos antigos para celebrar o renascimento de Osíris sob a forma de oros. Eles também pegam a lenha, que chamam de lenha de Yuri. E a jogam no fogo, representando a morte e o sofrimento de Osíris com sua ressurreição. O visco, que é um símbolo de Natal, mas também de fertilidade e amor. Se você fica debaixo do visco e recebe um beijo, já era, você se apaixona. Bem, qual era o sacrifício que se fazia aos deuses naquele dia particular? O principal sacrifício era de dois animais imundos, o ganso e o porco. Se você vai para a Europa, na Alemanha, há o jantar do Natal, que é o ganso de Natal. Se você vai para a Inglaterra, é o presunto defumado. O presunto e o ganso, as duas ofertas. Mais tarde, pássaros diferentes foram substituídos. Mas a divindade do porco está bem aí. Aqui você tem a deusa Amaterasu. Aqui você tem a adoração da deusa Amaterasu. Aqui você tem a adoração da deusa Amaterasu ou Súria. Se é Amaterasu ou Súria, é irrelevante. Aqui Surya cavalga pelos céus com seu cavalo que puxa uma carruagem. E no solstício de inverno Surya cavalga também os céus em sua carruagem. Bem, a depender de onde você está, aqui você tem Surya. Puxado nos céus por uma carruagem puxada a cavalo. Se você fosse Zeus, por exemplo, Deus da Grécia, então você seria puxado nas nuvens através do céu no solstício, que era o dia 25 de dezembro. E você então viajaria numa carruagem puxada por bodes. Mas se você morasse nos países escandinavos, onde há bastante neve, que animal havia lá para puxar o Deus Sol através dos céus no dia 25 de dezembro? Bem, ali você tem o um medalhão de Sibele. Ela está na carruagem, você tem o Sol e a meia-lua com uma estrela nascendo nela. E ali você tem de novo a miniatura Súria, é exatamente a mesma Súria, se é Isabel ou se está sobre a forma de outro Deus, não importa. Se você for para Versalhes na França, Hélio em sua carruagem de sol sai da água e é transportado. Esses são os símbolos. Eles celebram a transformação de Elias já que ele cavalga pelo céu, eles fizeram então uma deidade de sol. Eles pegam todos os símbolos do cristianismo e os transformam em símbolos pagãos. Agora aqui está o Riton e Tita. Vocês percebem? O mesmo na Escandinávia, a carruagem sendo puxada por renas. Agora, de onde vem esse símbolo? Esse é um nome interessante, certo? Papai Noel, Santa Claus em inglês. Santa é a mesma coisa que Santo, certo? Não, Santa é uma coisa completamente diferente. Se você misturar as letras da palavra Santa, então você vai obter o um nome Satanás. Agora, quem foi que inventou esse velhinho feliz que viaja pelos céus? Quem o tornou disponível para todas as nossas crianças? Bem, foi Walt Disney. E Walt Disney era um maçom do grau 33. Agora, qual era o Deus do grau 33 da maçonaria? Bem, vamos perguntar isso para os maçons, porque eu não vou dizer isso. Eu poderia ficar encrencado. Vamos deixar que eles digam: venham na próxima palestra e vamos ver qual era o Deus do grau 33 da maçonaria. Vamos agora dar uma olhada na origem de Papai Noel. A evidência do quarto século mostra que São Nicolas nunca existiu como ser humano. Trata-se de uma versão cristianizada de vários deuses marinhos pagãos. O deus grego Poseidon, o deus romano Netuno e o deus teutônico Rodnica. Os Nicolaitas, por falar nisso, a Bíblia diz no livro de Apocalipse que Deus odeia as doutrinas dos Nicolaitas. Aqueles que servem no trono de Nicolas. O Apocalipse diz isso sobre eles. Mas aqui nós temos Nicolas viajando pelo céu e nossas crianças dizem, por favor, Papai Noel, são Nicolas. Traga-nos um presente. Onde é que Jesus fica no Natal? Ele não fica em lugar algum no Natal. Nos primeiros séculos da Igreja Cristã, muitos deuses e deusas pagãs foram humanizados e convertidos em santos cristãos. Quando a Igreja criou o personagem de São Nicolas, Papai Noel, eles adotaram o título de Poseidon, o marinheiro. Eles pegaram seu sobrenome de Nica. Vários templos de Poseidon se tornaram templos de São Nicolas, dos Nicolaitas a quem Deus odeia. Qual é a teologia de Papai Noel? Fala-se de Papai Noel para a maioria das crianças. Número um, ele é onipresente, ele pode visitar centenas de milhões de lares numa noite. Número dois, ele é onisciente. Ele vigia cada criança, ele vê tudo, ele sabe tudo. Ele sabe se elas foram boas ou se foram más. Ele tem grandes poderes. Ele pode fabricar presentes para centenas de milhões de crianças em uma noite, e cada um desses presentes é entregue para a criança certa. Ele é toda bondade e toda justiça. Ele decide se as crianças são boas ou não. A que é que isso equivale dizer? Bem, o historiador eclesiástico Sócrates atribui a introdução do festival da Páscoa na igreja a permutação de um velho costume, assim como muitos outros costumes. Isso está na Enciclopédia Britânica, volume 7. Assim está, é o centro da festa da Páscoa. Vocês sabiam que o Papa, o Papa Mudou o calendário para alinhá-lo. É por isso que nós temos o calendário gregoriano hoje para alinhá-lo com a festa pagã de estar e forçar a sua adoração no mundo cristão. Isso é paganismo. Nós pensamos que somos cristãos, mas não somos. Vamos ver a enciclopédia católica. Ela vai nos ajudar aqui. O fogo da Páscoa é aceso no alto das montanhas. Esse é um costume de origem pagã. Mas a igreja adotou sua observância na cerimônia de Páscoa. Eles admitem. Bem, a Páscoa, o ovo, Heliópolis, Tifão, o ovo. Onde você lê sobre o coelhinho da Páscoa e os ovos na Bíblia? Eu nunca vi isso na Bíblia. Mas aí está: ovos pintados antes de Cristo. Vem do paganismo, vem da adoração do sol. Ali está outra roda solar que a Madonna está segurando. É uma representação moderna num altar católico. E a maior roda solar do mundo está na Praça do Vaticano. Aí está. Agora, esta é uma história interessante. Esta roda solar, ela tem oito aros. Você pode contá-los aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No meio você tem o símbolo principal do no Deus Sol, que é o círculo com a cruz dentro dele. Você se lembra que eu mostrei para vocês o touro e o leão olhando na direção do círculo com uma cruz dentro? Esse é o símbolo da adoração do Sol. E no meio você tem, e no meio você tem isto aqui. Veja, o símbolo de Osíris transportado do Egito para este lugar específico. E foi o Papa que o moveu para esse lugar. E ele contratou algumas pessoas para transportá-lo. E ele decidiu que, se aqueles que transportavam isso para esse lugar deixassem-no cair e quebrasse, todos os trabalhadores seriam executados. E foi por isso que foi muito difícil encontrar alguém disposto a fazer o transporte. Mas eles finalmente transportaram e o erigiram. Agora, a coisa interessante é que você tem essa imensa roda solar e você tem uma roda dentro da roda. Ali está, a roda dentro de uma roda maior. Agora, o trono de Deus em Ezequiel é descrito como uma roda dentro de outra roda. E aqui está o trono de uma outra divindade descrito como uma roda dentro de outra roda. Nós temos hoje em nosso planeta um representante vivo, real, de todas as divindades de Babilônia. Em outras palavras, as roupas, o título Pontifex Maximus, podem todos se ligar através da história e estão todos presentes no papado. Eu não estou condenando a nenhum católico romano. Lembre-se que eu não estou falando de pessoas, eu estou falando de um sistema. Esse sistema o representa. E eu creio que há muitos, muitos sacerdotes no catolicismo que servem a Deus com o melhor de sua consciência e Deus os reconhece como seus filhos. Eu creio isso. Eu já me encontrei com muitos deles. Mas quando eles descobrem a verdade, eles saem de Babilônia como povo de Deus. Você não pode servir a Baal e a outro Deus ao mesmo tempo. Você não pode servir ao bem e ao mal ao mesmo tempo. Você não pode ter dois senhores. Portanto, há uma escolha a fazer. Agora, se nós sabemos que esse sistema não representa Jesus Cristo, mas representa o portador de luz nome oculto de Lúcifer. Então nós precisamos tomar a decisão. E eu estou lhes dizendo hoje à noite que eu creio, de fato eu sei, eu estou convencido. Vamos falar desse jeito que nos mais altos círculos no interior das principais sociedades secretas dentro do sistema. Eles sabem exatamente o que eles estão adorando. E eu vou provar para vocês nas próximas palestras. E eu vou colocar uma citação na tela mostrando qual é o Deus que eles adoram. Eu vou mencionar o um nome. Então, nós temos um rei de Babilônia hoje. Se alguém se prostrar diante dele e aceitar a sua autoridade acima da autoridade de Deus, então essa pessoa está se prostrando ao sistema e se torna súdito do rei de Babilônia. E nós, como cristãos, não deveríamos fazer isso, porque a Bíblia nos diz: Saí dela, povo meu, para que não sejais participantes dos seus pecados. Eu sei que esta é uma informação terrível, mas o que eu fiz foi mostrar para vocês o paganismo. Eu os levei até a Babilônia. Nós passamos por todas as religiões e nós encontramos suas manifestações dentro do catolicismo desde o cajado que o Papa carrega, com as incrustações pagãs sobre ele. Ele sabe exatamente o que ele está fazendo e de onde isso tudo vem. Mas tudo está oculto sob as vestes do cristianismo. E quando se faz isso, pode-se chamar isso de engano. Agora, eu fui católico. E quando eu vi estas coisas, quando eu estudei Daniel capítulo 7, eu fiquei devastado, eu fiquei doente. Porque eu era de fato um sincero católico. Eu fiquei doente, eu estudei as escrituras e eu fui para as bibliotecas para ver se essas coisas eram mesmo assim, e elas eram assim. Eu estudei a história e eu disse: "Tem que haver uma saída, isso não pode ser", mas foi, e no fim eu não tive escolha. E quanto mais eu estudava, quanto mais eu observava, quanto mais eu via, mais eu via que estava sendo enganado para que eu cresça num falso Deus. Eu me lembro de estar sentado na igreja católica, eu estava sentado lá e eu estava dizendo: toda vez que eu venho para a missa, toda vez que eu me ajoelho, toda vez que eu tomo a hóstia, eu me sinto tão vazio. Por favor, fala comigo, Senhor, se tu existes. E eu me sentei naquela igreja e eu disse: Deus, se tu existes, revela-te a mim e mostra-me que tu existes, porque eu não posso compreender esse ritual. Eu não estou feliz neste ritual. Eu preciso de um relacionamento no coração. Diz-me se tu existes. Esta foi a pergunta mais perigosa que eu já fiz, porque ela me levou até a Bíblia. E ela me levou a compreender as coisas que eu mostrei para vocês hoje à noite. Eu não condeno nenhum católico. Eu já fui católico, toda a minha família é católica, e eu amo a minha família. Eu não quero que eles se percam. Eu não quero que ninguém se perca. Eu não estou condenando, eu estou revelando. Escolham neste dia quem vocês vão servir. Obrigado por terem vindo e voltem para as próximas palestras. Por favor, não as percam. Obrigado por terem vindo.